vamos ganhar ou não? Vai ganhar, né? Tem que ganhar, né? Quanto que tá agora o jogo? 2-0 Kennedy. 2-0. Tem que ganhar pra classificar. Mas será que eles encostam? Será que eles vão encostar agora? Não encosta nada. Jonathan marcou dois, né? Opa, dois gols hoje. Você vai voltar a jogar ou não? Hoje, pô, ainda entra ainda hoje. Mas você vai voltar a jogar agora? Pô, daqui a pouco. 3-1 no momento. Para o Kennedy.